Nos últimos anos, as notícias mostraram que o Norte Araguaia passa por um momento de grande desenvolvimento, com constante crescimento das áreas de produção de grãos e com a instalação de novas empresas. Mas essa nova realidade ainda enfrenta resquícios do antigo Vale dos Esquecidos, principalmente quando o assunto são as estradas federais. Segundo um levantamento feito pelo RA Notícias, a região é cortada por duas rodovias federais, a BR-158, no sentido sul-norte, entre Ribeirão, Cascaleiro e Vila Rica, na divisa com o Pará, e a BR-242, entre São Félix do Araguaia e o distrito de Posto da Mata, totalizando um trecho de aproximadamente 522 quilômetros de estradas federais. Destes, apenas 31% estão asfaltados. 69% do percurso em BRs no Norte Araguaia é feito ainda sem pavimentação asfáltica, o que causa grandes transtornos, como o encarecimento do preço do frete devido à manutenção dos caminhões e a desvalorização do que por aqui é produzido. O senhor Benedito de Oliveira, de Barra do Garças, dirige um caminhão boiadeiro há 14 anos da BR-158 e diz que já perdeu as contas dos prejuízos causados pela falta do asfalto e pela má conservação das estradas. Os prejuízos é incalculável. A BR-158, há 14 anos a gente puxa boi, e antes de ter o frigorífico aqui, a gente toda a vida levamos lá para a Barra do Garças. Inúmeros colegas da gente já perderam a vida na rodovia, por falta de manutenção na rodovia, buraco no asfalto. Em vários lugares aí o asfalto acabaram, e aqui agora começaram a fazer o asfalto, deixaram, abandonaram a obra, e quando chove eles começam as obras, os desvios é uma negação, eles não têm respeito com o usuário da rodovia. As autoridades tinham que pelo menos pensar assim, que é em cima do pneu de caminhão é que move o dinheiro do Mato Grosso. A BR-158 é o gargalo do estado, é onde entra tudo e onde sai toda a produção do Mato Grosso. Então eu acho que as autoridades deveriam olhar com mais atenção para isso daí e terminar as obras. Prometeram, por que não terminam? Quando um empresário produz no Araguaia, ele espera escoar sua produção pela estrada de asfalto. Mas essa realidade ainda está bem distante. No Norte Araguaia, 69% do trajeto em estradas federais ainda é feito pelo chão. Segundo o superintendente do DENIT em Mato Grosso, Luiz Antônio Garcia, as obras na 158 serão retomadas assim que terminar o período de chuvas, com previsão de pavimentação próximo de 80 km este ano. Sobre a 242, ela está inserida no projeto da Transbananal, podendo ser estadualizada conforme parceria assinada entre os governadores Siqueira Campos, do Tocantins, e Silval Barbosa, do Mato Grosso, criando uma ligação entre os dois estados na cidade de São Félix do Araguaia. Mas não existe ainda uma previsão para o início das obras, uma vez que o projeto ainda está sendo discutido com entidades federais como IBAMA e FUNAI.